Tá na live aí, João. Aí, Mofi! Envolvi. E aí, deixa eu ver na live aqui. Pegou a voz sua? Pegou. Vê. Pegou. Olha. Oi. Vou começar? Pode. Deixa eu arrumar um negócio aqui. Nossa, tem que arrumar a tela, viado. Obrigado. Dois agora. Oh, vai, filho. Tá pegando certinho na live, né? Tá, pegou. Tem que dar um título pra tua live, pô. Quê? Tem que pôr um título na live, Nossa, você fica só velho. testando só. Os caras com nós, viado. Nem vi, filho. Tem um MP15 aqui comigo. Ai! Cadê? Nu! Dei dois tiros no cara só.
Chega pois mina aí. Outros caras já, mano. Largou? Eu vi. Vamos achar foto. Ô louco, cê é louco, ô louco, cê é louco. Grande os pontos, certo? Pode ver quantos eu consegui. Você acha que quando eu vou voltando pra live, eu vou clipar aqui na bala que eu dei? Quê? Você acha que quando eu vou voltando pra live, eu vou clipar aqui na bala que eu dei? Será que tem como voltar? Tem. Eu acho que tem. Eu tem, acho que tem. Cara repetido. Eu acho que tem, sim. É só eu pôr lá no YouTube. Né? Tem como pôr. É, mano. Vamos lá, tô clipado aqui. Bala de que você filhou na... de... do asma mesmo. Asma? Sim, 132 na cara. Xê. Tem quatro assistindo. Quê? Tem quatro assistindo. Olha, aqui não tem webcam no computador aqui, velho. Roçado. Dá bem, senão ele tá espantando o puto. Ah, coitado. Ai. Caralho, nunca se fechou. Errado pegar safe, filho. Hã? Errado pegar safe. Xê. Se eu não trombar com esse cara que já tocou comigo ali em cima, se eu safe. Fosse o seu, eu ia no drop lá. No drop? 22 vivos, meu filho. Eu tô ponto aí. É bom, filho. Nessa vida mais acabar, hein? Pegar hã? Já nasce amanhã. A temporada acaba quando? Vai demorar ainda, né? Vai demorar ainda. Tá louco, dá tempo de pegar, né? Onde você pegou essa skin da bruxa aí? Acho que na mesma cabeça moral, acho. Eu peguei a do samurai, não, enfim. Não.
Eu vou ter que adicionar também, não foi do samurai não, Hã? velho. Não foi do samurai, porque do samurai eu peguei o samurai. Então. Fih, eu devia estar gravando aquela hora que eu levei os três com um tiro no coco. Cê é louco. Ontem. Eu via mesmo, porque nunca mais. Coitado. Coitado de si, velho. Aí. Mentira, mano, tem caralho. Entendeu? Não vi, mano. Ah, agora eu vi. Será que era menina, nada, né? Não sei, tá igual nem aqui. Me chama, perdeu. Tava vendo o LBFF agora. Agora há pouco. Rápido, Mario, não dá. Como é que eu não sabia fazer isso, velho? Quê? Ah, coisa mais fácil que tem, rapaz. Ah, você não sabe fazer? Ah, que não. Apoiar que o pai deu 8 que 1 é pra verdade. Que? Sola ainda, hein? Ah. Foi mentira. A Nath tomou logo 3K, ficou só o pai. Tô sem gelo, mano. Cadê o G-Links? Não tem não, Mofi. Uai, Mofi, que deu pinguim, Mofi? Olha, eu tô usando o Falcão, né? Não é Kaiguan. Ah, tá. Mongoloid. Aí, ó. Só falar do G-Links. E tem cara aí. Aí, fica. Ah, pensei que tinha saído, mano. Vou pegar aí, costa. Menos 3 pontos. Nossa, 46 de dano. Nossa. Que pra você, Lucas, ó. Deixa eu ver aqui o que eu fiz ali agora. Não aparece não, velho. Parece. Ah, não, né? Parece sim. Hã? Você foi finalizado antes? Foi nada, não apareceu aqui, eu acho. Não Não, mesmo. acho que não, velho. Não apareceu não. Não tá apelando muito. Ai, ai. A dura é vira a vida, sonho até gerar sonho. Querer a minha idade, eu fico lá pra mandar chat ao vivo. Hã? Então, eu velho, não posso mandar eu tenho que chat, tá arrumar aqui. Não pode criança, Lerg, eu não sou criança. Isso aí, fião. Vou arrumar. Me Lerg. O like, o like. Parou no computador, mano. Quê? Vou abrir o computador. Entendi. Vou abrir o computador. Não, vai carregando, tá ruim de ver. Nossa, e ontem ganhei 10 diamantes nesse negocinho aqui, né?
Então, olhado. Mas eu Armei, peguei 10. Acho que você fio. tá comigo quando eu peguei 10 também. Armei, fio. Levar a 12. Chegou no jogo, mano. A dozinha? É. Não vi. Vou pegar ela, Ah, tá no fio. fio. Ah, não, não vou Aqui, pegar, não. aqui, aqui. Parei de jogar de 12. Hã? Tô jogando de quê agora? Só tem 40 Thompson. Você viu a Thompsada ontem, né? Tá igual eu, jogo um dia bem caro, já que é. Ih, rapaz, mas você Falou. viu. Oh, você viu de Thompson ontem, né? E no contra-squad também, você é louco, rapaz. O pai Peguei mestre, bagaça, filho. viu? O pai bagaça, rapaz. Peguei mestrizado, mano. Sim. Vou pegar a mesa agora também. Eu só jogo quando eu pegar a mesa aqui, ó. Que aí eu vou tirar a frente do mestre no seu lugar. São as lendas aí, ó. Tem umas lendas aí, ó. Vou Os cair lá no outro lendas. galpão. Vou cair com você então. Os caras caíram no galpão do meio. Do meio? Eu acho que eles vão pra lá ou nas garagens aqui, ó. Nossa, eu acho a arma aqui tá morta. Nossa, eu tô lagado, velho. Bem lagado. Parece que tá Morri, com já. queda de FPS aqui. Não, eu vou cair café. Pô, viado, não quer comigo, mano. Isso, fica aí de lado Corrompendo, filho. mesmo. Subiu meus pontos aí já. Olha, Acho que ele olha. vai pontos. Bugando. Cara, Tá no galpão do deixa eu só meio, ver cara. só. Já tá lá, viado. O cara é ruim, só morri porque sei lá. Tem gelo aqui, Lucas. Olha, tá Cara, bugando. mais 43 de dano eu dei. Bugando demais, doidão. Ha! Tô jogando de 12 agora. Vamos aí. Cara de Scar vai vir aqui pra cima de mim, você vai ver. Tá. Ele tá de SVD já, filho. É, fazer live jogando aqui trava, fi. Dá uma travada. Essa foto aí, pra ver a fotinha aí. Uai, eu nem comecei agora, não sei qual coisa aqui. Confia. Será que os caras já foi? Já foi? Você tá esperando dirigir, velho? Você acha que esse cara é bobo? Verdade. Olha aí, tá bugando, cara. Não, segura os pontos aí, rapaz. Pode ir. Ai. Aí, viado, ó. Morri, só vai vir, mano. Ô, carai. Já vai vir, já vai morrer. Caiu aonde mesmo, cara? Não, o já tá aqui. Tapei.
Canal novinha tá ruim demais, velho. Nem falar pro cara ir embora, o cara não escuta. Vai matar, rapaz. Nem sabe quanto que ele é tempo esse gráfico. Tá bugando pra caramba, mano. Ei, se eu tivesse com a Thompson ali, Lucas, você ia ver. Não tá nada, ele morreu de gente. Isso, vou botar a cara, já matei. Vai direto pra lá? Não, que se tava, acho que o cara queria pegar na minha casa. E aquela caroninha não vai fornecer pra nós, não? Não, você já tá aqui, você pode. Se eu vir pra te buscar, você já tá aqui, ó. Cara, não tinha lugar que eu. Coitado. Assim, vou ter que sair de perto. É louco. Tem radinho aqui, ó. Pra dois. Mas ah não, já tinha um capa aqui. Dois radinhos. Tem mais um atrás? Tem. Que também tem rosão aqui, né? Então, use. Ixi, né? Não tá aí perto de mim, eu acho. Tem? Uhum. Onde você viu o barulho? Eu tenho barulho aqui já. Tô com o arma. Parece barril.
Cadê a Thompson? Mostrar que você quer jogar de Thompson. Peraí, quatro radinhos aqui já. Tá. Preu ali. Ah, deu linha, tô com a Patrícia, falei que 2. Eu tô 3-1. Vou falar então. Olha. Mas esse não acha um colete 2 e meio, ó. Eu acho que tem um padrão lá atrás também, mano. Tem. Não, não sei como é que é isso aqui. Cadê a chave de ninguém? Ainda pra não esperar só vocês bater ainda. Usar o patinho. Dá mesmo. Nossa, tá bugando toda hora o analógico. Tem nem pra ver os caras vindo aqui. Então, os caras que caiu ali pra observa, coloque. O que? O que tem? Pode passar por aqui, mano. Vai passar. Tá ligado? Ué. Eu vou trocar o gráfico aqui. Onde que troca o gráfico mesmo? Pra colocar no suave? Só a hora que acaba a partida, velho. Aí não tem como por aqui, né? Eu vou ver se melhora, tá lagando um pouco. Tá dando queda de FPS aqui. E essa botacagem, olha, matei. O 365 perfeito, o nego só acaba no meio, perfeito. Pega, ah, vou dropar meu gelo aqui, ó. A skin dessa SCAR aqui é muito top, cara. Que eu tô aqui, ó. Eu tenho também, azul. Mas a minha é temporária. Acho que eu tô com ela da incubadora, o book, ela vai continuar. É maluco. Hã? Aquela incubadora lá. Você pegou meu gelo? Xê, olha o que eu pus. Sumiu, viado. Já fez mais um? Não, mas cadê ele? Comigo é bem. Ah. Quer que some às vezes? Vamos lá embaixo do radinho. Usa lá. Sem gelo. Tem que ter os dois, se vai ficar lá, eu vou usar. Tô,
tô indo, tá quase Engraçado pronto. que você viu. Che, tava vendo LBFF hoje, os carinhas O faz cara tá tudo isso, rapaz. fazendo, mano. Os caras faz tudo. Dropa 5 Acredito. G-Links. Campera. Os cara da VK tava aqui, tava fazendo. Hã? Os cara da Vivo Cage lá que tava fazendo. Também. O cara da New também, se não me engano, tava fazendo também. A B4 virou Flamengo, você viu? Mano, da hora, cara, esse é bom. Zica, fiote. Não dá pra escutar, não sei. Hum? Não gosto desse cara. Por quê? Não demais. Escapa roxando, cara. Tem mais outro radinho aí? Dirigir, vai vir aqui, ó. Não compensa, não é? Não vai dar tempo de chegar, não, eu acho. Ah, tá longe, vambora. Vamos passar pela tirolesa aqui, ó. E vai pra conta tua. Agora? Toma teu gelo aqui, já. Você tá com quanto? Dois agora. Com dois agora. Tá lá a ponte, já. Deixa eu pegar aqui o morrão lá. Então. Vou tentar pegar aquele carro azul lá, ó. O negócio já tá 14 segundos. Mesmo. Treta! É, meu filho! O cachorro que é da fina. Ô, tem um drop lá embaixo, Luke. Vamos lá. Ai, tem gelo ali, velho. É live, cara. O Bruno faz assim. Bruno. Quem que é esse? Não sei ele. Quem que é esse? Tem vaga aí? Pergunta pra você se tem vaga. Quem que é esse? Toninho, já. Ó, o Toninho. Olha, tem cara ali, velho. Bruno. Oi. A gente tem carro lá em cima já. Che, é trocação, fi. Nada, ranqueado. Passa o link pro Toninho. Só jogando ranqueada, meu filho. Olha os caras no gelo branco lá. Nossa, vontade de clicar. Nossa senhora. Trabalhar nossas costas aí. Olha, tá de alp. Eu não sei quem retirou. Não. Acho que não, né? É em mim mesmo. Eu não sei mesmo. Assim. Nossa, um tiro aquele lado, estoura o gelo já. Mas saiu do gelo, saiu do gelo. Vem, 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 vem. Ai, caralho. O cara te jantou de alto, mano. Tem cara a costa, fi. Tem cara a costa, mano. Mas é muito engraçado. Acabou o respirador. Matou? As perguntas que você faz, a lógica. Ah, lógico. Tem cara lá atrás, viu? Tem cara lá atrás. Ah, sim, meu tá. Cadê esse Ai, cara? Vontade de pegar essa barra de castigar os caras. Acho que é. E essa alp aí? Será que é guarita? Dá essa alp aí, Lux. Vou jogar de alp aqui. Olha os caras lá no morro. Ai. Morrendo, viado.
pega negativo aqui, filho. Os caras bagaçando, né? Fudeu pra mim, né? Fudeu, pô. Não, peguei curva aqui, ó. Eu posso de granada de luz, tem que pegar essas de dentro. Eu acho que os caras... Os caras nem tava ligando pra nós. Os caras nem viu nós, já. Então, eu pus gelo à toa, mano. Pô, tem Jepike. Eu tô com dois, e você? Sete. Oxê, ó o gelo. Pega aqui, mano. Eu botei dois aí, ó. Hã? Botei dois gelo. Ai, tem cardeal. Ah, cadê? Pega o gelo, viado. Pera aí, velho. Aqui, ó. Dá a cor. Vai tá um, tá. Você acha que eu não vou pegar esse silenciador aqui? Hã? Pra castigar os mano. Ainda. Ué, cadê? Aqui em riba. Tem silenciador aqui, Lucas. Cadê? No loot ali, vermelho. Ai, preciso de bala R agora. Esse cara tá achando que é a lenda, né? Ó, tem uma lenda lá em cima, eu acho. Será que é lenda aquilo lá? Ah, tá com a Arita, fi. Derrubei um no Guarita. Derrubei de novo. Porque nós já tinha começado, ô popô. Cuidado com os caras do morro. Só não cai, cara. Se não cair, tamo junto, não é, meu filho. Ó, segura os caras da guarita aí, ó. Relaxa. Só se curva, bro. Dá curva que eu vou jogar granada. Ó, o cara tá aqui em cima, velho. Nem vi. Em cima de mim. Ah, tá. Morri pra quem? Você viu já? Por quem que eu morri? Eu vi, eu não sei. Eu matei o cara e morri. Eu não dei tiro em mim, nem vi ajudando, quer ver? Largo, vou voltar isso aqui, fi. Entendi, foi nada, mané. Tá no clássico, né? Nossa, Bruno, tu não viu o cara subindo, viado? Não. Deu um pai meio passando, mano. Que deixa eu vir comigo. Ô, ah, não, ô, onde que troca aqui, viado? Ô. Ah, tá, vou colocar no suave. Tchê, entendi nada, mané. Vamos ver se agora roda. Pera aí, pera aí. Skill, pera aí. Põe squad aí, viado. Opa! Na grande Nath tá entrando. Toninho vai entrar? Vai querer ir, velho? Vou esperar e acabar aqui, velho. É, Bruno, a música manda salve pros fãs, maneiro. Quê? Moço, a música, coloca só, mano. Coloca a música. Coloca só as mãos da música. Ó o bobo. Aí nada, eu mudo pro suave. Eu já coloquei já, vamos ver se vai rodar de boa agora. Sei lá. Hein, Bruno? Quê? Que é a sua dificuldade no emulador? Ai, tá bugando aqui tudo. É, os bugs só, velho. É, velho, tem que fazer 360 toda hora pra desbugar, mano.
Então, sabe o que eu faço? Eu ligo a setinha, eu aperto X e ligo a setinha, aí desbuga. Viola. Ô, burro, cara. Quê? Solo? Ai. Matou? Morreu. Cara, ah, pensei que tava com delay, mas eu tinha voltado no vídeo. Quê? Que Como foi, né? Pera aí que tem um amigo nosso vai entrar. Tipo seis, ó. Oi? Quê? Vamos jogar assim, cada live. Não perde o pulo. Ah, olha lá, quer ver? O Zé vai pro campinho, cara, eu acho. Como? Zé, fala aí, o Bruno ainda tem tá mais, velho. Vou jogar com o Igor, que um demorou, velho. Pô, demorou. Tô ficando aqui com o Paulo. Demorou, valeu. Falou? Valeu. Vai, vai. Xé, eu queria sair skin desse pinguim aí, velho. Falou, velho, escutei nada, o Bruno fica quieto. Mano, cala a boca, os caras iam. Fico de boa, filho. Mano, ele tá só quieto, tá esperando. Depois, aí, eu vou no campinho também, depois nós joga, velho. Demorou. Alô? Alô? Valeu. Valeu. Os caras é maiado. Boneco no fundo, dá lá. Nossa, louco, você viu esse evento aí? Se recarregar um diamante, você ganha sala agora. Ah, vi. O Bruno pode ganhar uma sala também, se falar que ele fosse 300. É, é. Ô, Largo, é claro, a guilda nossa não pega. É lógico, aí. Morre aí, viado, já não perfou não, velho. A guilda tá nossa bom, não mano. Pega a sala? Põe a mina no chão aí. Tá amassando, mano. Olha lá o Bruno, veio, troca esse negócio aí, Bruno, mano. O quê? Aí, ó, troca de cachecol. Um cachecol? Troca de fim do mês, rapaz. Aqui, qual? Fim do mês, troca de cachecol. Aí, ó, dá pra você pegar umas coisas aí, mano. Caixa de arma. Já eu ia de caixa de arma. Esse aqui será que tem permanente? Né, acho que é permanente, filho. O MP15, hã? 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 Deixa eu pegar essa MP5 aqui. Eu vou pegar essa MP5 eu vou aqui. Pegar, mano, tô junto com ela. Já equipei a MP15 já. Onde que tá? Você troca nem Scar, velho, você não tem Scar. Então. Troca, filho, é bom. Ela, ele morreu. Xé, aí fora. Eu tô on pra você aí, velho. Você não tá off de mim, não. Ganhei XM8. Manda. Aí, ó. Como é que ele tá, rapaz? A chinelinha dela. Aí, cara. Você vê, rapaz? Pegou. Salve galera, vamos no canal. Segura aí. Nossa senhora. Ô Lux, olha na live, velho. Olha na live, tô olhando aqui. Eu sou o primeiro da placa ali. Deixa eu ver, deixa eu ver. Ó, olha aí na placa e na live aí, cara. Mas Xé, você tá escolhendo arma ainda? O louco, você atrasou a live. O louco, você é retardado. Tony Scott, pega! Vamos lá, posso explicar a placa, tá bom? Quê? Porque eu coloquei no suave. Ah, é, sim. Meu pai, cara.
Calma, tá vindo aqui, ó. Aí, ó, agora tá rodando, agora tá rodando, agora tá rodando. Essa é a segunda placa, rapaz. Até logo. Pula aí, viado. Olá. Nossa, caiu uns caras lá já, hein. Não, nada. Toda hora o Bruno morre. É. Aí o que vai ter lá, eu tô terminando de finalizar um, velho. Não dá pra eu voltar pra ganhar. Caraca, eu fiquei quieto, não vi. Três caras caindo, era cedo, achei que era. Ai, caralho. Fui pra correr, mano. Que bem, ó. Fih, é muito diferente jogar no. E a roupinha do meu pinguim? Do louco, filho, dourada. Ganhei duas caixinhas ali de traça, ó. Nove giro no negócio. Fui, ganhei a skin do pinguim e a dancinha dele, os dois prêmios massa que dá pra ganhar. Ainda. A Nath tá quieta. Ela tá com dor de dente, é isso que eu ia falar agora. Dor de dente. Tem. Olha, você vê? Nossa, muito isso aí, velho. Eu tô dando pra ver. Ah, é nós dois, filho. Eu não sei nada, filho. Mas aí, você tá se tornando avançar. Então, viado. Beleza. Muta só eu, já. Ah, por quê, ó? Arruma aí. Dá pra arrumar, velho. Tô de arma, hein, eu tô de... Tem uma AUG aqui, ó. Deixa eu ver. Não tô não. Tem chamada de alto aí, já tá ligado, hein. Começa o 4x mesmo. Quê? E 4x, rapaz, tô de mira térmica. Mira térmica, 12 4x, não tem assim, tá achando que eu não vi. Coitado. Pode faltar pouco pro meu ultimador. A Nath tá com dor de dente. Ué? Tem 4 dias. Tem dois. Pô, tinha um padrão no negócio disso, eu tenho que ir, ó. Eu não upei, mano. Tô 2-2. Fui pra lá, velho. Te levo de carro lá, vem cá. Bora. Esse carrinho tá correndo mais. Bora, velho. Que? Ô, oh, largura! Tem mais que um, velho. É guarita, é guarita. Tomei bala pra caralho daí, ô, Bruno. Cadê, velho? Cadê, velho? Tá vindo, tá vindo. Aí não dá peito, não, menino. Oi? Fica só a bala. Só a bala. Quer não, obrigado. Por lugar tem grosa, tem tudo, meu filho. Ô, dá essa grosa aí, se vocês não forem jogar. Calma aqui, ó. Ai. Ali em cima, Bruno. Nossa, tu nem de AWM, cara? Nossa. É. Tô. Esse quase não anda comigo. Você vai upar lá, Lucas? Alguém já tá de SMG? Tô com 90 só. Deixa eu ver se eu acho. Ó, aqui tem, ó. O cara tava bem quietudo ali na guarita.
Os caras tirando em mim, fi. Aqui em cima, aqui, ó. Nossa, e eu aqui o pão com a gente. Tá na BSS. Eu não sei, acho que não, pra jogar não sei se é tanto. Vamos lá. Ah, deve ser. O seu é qual mesmo? Moto G6. Ah, eu acho que é. Melhor? É. Brotando, gente, tô brotando. Lugar que pode estar brotando. Tem cara aqui comigo, fodeu. Deitou um. Sai daí, Bruno. Eu derrubei um ali. Matei um. Sai daí, viado. Squad cheio. Tô vazando, filho. Agora só peito. Peito nada, filho. Foi tiro no pouco. Ai, ai. Correu, viado. Nossa, tá travando demais, velho. É louco. Minha lei. Você ficou falando dela. É aqui comigo, ó. Você quanto? Você matou os caras que tava aí? Mano. Do pão. Ó, os malucos aí, ó. Olha a casinha branca lá embaixo. Na pensão do velho. Tô colando. 3 graus abaixo de 10. Tu nem tá correndo. Ele tá correndo Covid, velho. Pega aqui porque eles estão. Então. Você quer ver, cara? Ninguém é gente aqui, cara. Eles estão aqui. Nossa senhora, eu quase. Toninho acabou pegando o Covid-19. Ó, o Bruno fica passando na minha frente, cara. Eu me ia marcar o azul. Já tá de capa 3, ó. Dei 198 na cara dele. Não, a outra, cara. Derrubei um lá. Dá cover. Se a louca atrapalha demais, mano. Tem um de alpe, tem um de alpe. Ai, já sei que te atingiu. Dá pra achar. Os negócios da que tá fora, galera. Pra quê? Ah, gasgou, mano. Na hora, mais um tiro só. Os caras estão saindo pra esquerda. Champanhe. E desceram. Tá caixa, lá na já. É, tá naquela caixa lá. Vocês vão tretar? Vai tá com lá mesmo. Ixi, eu valo por 5. Ah, coitado. Ah, tem um aqui, tem um aqui, tem um aqui, tem um aqui, ó. No nosso espaço aqui, ó. Nossa, só o gelo do Elton coloquei. Sem bala. Ah, tem um correndo muito aqui. Eu me. Eu dei capa nele, eu dei capa nele. Credo! Correu, mano. Você é o topo, bichinho. Ah, não esquece de ficar subindo aqui não, hein? Vou ter que pegar a bala ali, tô com 18 só. Tem quanto gelo, velho? Eu? Tô com 0 agora. Tô com 5. O Bruno tá ralando o de água, né? O Bruno tá cheio de gelo ali, ó.
Tá puta. Tô com 5. Tô com 5, tá com quanto? É 5, eu tô com 0, filho. Tô com 5, filho. Cara, rato. Deu rato, né? Tá um aí. Toma aqui, Lucas. Não, pega aqui. Toma aqui, Lucas. Toma aqui, ó. Você tem quanto, Lucas? 1, rapaz. Toma aqui, ó, mais um. Bruno Carvalho, mano. Bruno Carvalho. Mano, vai, o cara vai nem achar meu nome. Eu não tenho mais gelo, não me pede pra salvar. Não. Toma gelo, o que que eu tenho? O Bruno tem 10 gelo. Tem 3 gelo agora, trouxão. Tá. Ai, carai. Vou colocar um de brinde pra vocês aí. Salve, Toninho. Salve aí, pé. Ah, salve. Bora subir, morrinho. Bora, Bruno, só apertar aqui e vambora. Bora. Que é, rapaz? Olha o cara intimado. Ué, não vou me andar, não? Ué, então, Bruno, tá viajando. O quê? O Toninho também tá conseguindo comentar, não. Então, eu tenho que arrumar. Ah, vou no drop aqui. Ah, era. Será que a gente tá esperando aí, ó, na portaria? É dirigível ali, filho. Oh. Eu mato. Aquela carne tá com crocância, Lucas? Não, né? Acho que não, se eu pegar a bala. Pegar um lance aqui. Tô com 6 gelo, hein? Ah tá, tem a W aqui, ó. Mas não tem bala? Fazer o quê? O Lucas pegou. Toma 20 bala aqui, ó. Não, peguei um carinho. Ah. Toma gelo aqui, ó. Eu tô com 2 só, filho. Ela me deu 1, agora eu devolvo pra ela. Boneco, ele tá parecendo rico. Colocou um amigo bonitinho, bruxona. Olha os caras lá embaixo. Não é ruim, né, esse morfinho. Vou ter que pegar essa plataforma. Ô, Bruno. Oi. Quê? Olá. Que falou? Eu gasto R$50 por semana no jogo. Vou largo. Por isso aí, filho, que graça de ser jogo. Rapaz, se eu tivesse um cartão, você ia vir, mano. Eu ia ter tudo louco. Se eu fácil, eu ia comprar de novo. Ah, e é o pior, fi. Eu não posso nem falar em pensar em gastar dinheiro com Free Fire, mas não. Também, você lá gastou 600 conto. Essa bunda. Eu fico louco quem comprar a conta, mano. 600 contos. Ah, eu não tenho. Olha um cara ali, fi. No gelo? Rádio gelo. Ele já saiu. Miado. Ah, eu tô de M14. Ah. Joga a granada lá, cara. Que é só ver a granada do Bruno. Nossa. Tava 137. Oi? Nossa, foi longe, hein? A granadinha foi longe demais. Vai, Lucas, caminhada. Ah, tu matou, caramba. Olha o Luquinha. Aí, ó, nossa, a granada foi longe, hein, viado. Ô, burro. Eu queria matar o cara de novo. Tem um gelo aqui, velho. Traz gelo pra mim aqui em cima. Silenciador. Eu quero silenciador também. Pega aqui, dá pra pegar no mofo. Pega aí pra mim, viado, por favor. Fih, não cabe na mochila, ô. Nossa. Olha o cara, intimado. É hã? O Bruno é preguiçoso. Fih, ó, tem cara ali, rapaz. Tem gente lá embaixo, lá, ó. Porque aquele gelo lá é recente. E aí, você falou bonito. Che. Tô recente, ó. Ai, filha da... Ai, põe gelo. 75. Boa. Ai, ah, tem inalador, usa lá aqui. Bora ficar trocando. Moio.
Nem escada trocando, já. Aí dentro tem, ó. Vai ter meu lugar, buscar o cara. Vai, viado, não tira esse marcador aí. Ô, viado, o meu gelo não pegou, mano. Ô, meu gelo não pegou de primeira, velho. Ai, gelo, sai. Ah, não, toma banho. Senta, cara, eu tomei um susto, cara, já. Não sei, eu tava de tonto, mano. Ele deu uma carzada ali. O gelo não saiu, ainda foi a cabeça. Dei muito dano. Quanto dano que deu? 300. 1680. Muta eu, viado. Aqui a estrada que volta é bug. Ai, ai, pai, tá de mais dois. LG. Claro, melhor vocês montar o grupo, né, não? Hã? Chamei, chamei, chamei. Chegou a hora. Solta o som. Por quê? Ah, eu tô nem tá ouro o quarto ainda. Pode, bora. Você não põe? Fala pra vocês, se fosse o lugar do Bruno fazer live, era sucesso. Agora o Bruno fala nem com o chat. É, Mica do boiado. Os cabelos bagunçados. E boa. Domingueira, rotineira. Alguém aí, não. Tem uns leão com nós aí, ó. Dois squad. Deixa eles cair pertinho no outro. E nós chega e já tá ligado, né? Tem cara aqui, tem cara aqui. Ah, mano. Aí, Nath, um tiro esse aqui. Tem um tiro, sem bebê. Ai, gente. Ah, o bobo. Fazer de dano, cara, mano. Ah, a Nath. Tem deitou o cara e eu me ajudo. Ó, o bobo. Nada. Ô, tá igual o carinha lá, ué, que jogou com nós. Pode. Ô, tá igual o carinha que jogou com nós, Lux. Deitei um, deitei dois, deitei três. É. Quando vê deu 30 de dano. Não mata ninguém. Tá.
Delay no meu. Mas não atrasa, não? Atrasa mesmo, né? Pelado. Na movimentação só, velho. Uai, mas travando desse jeito é difícil. Para de correr na loja. Viado, meu botão de correr não tá funcionando, lore. Emulador falido. Emulador falido. Coisa boa. Coisa boda. Coisa nuda. Sabia disso? Lá mesmo, filho. Ainda. A lenda. I need your. Vou já fazer um cantinho. Coitado de si. Olá, era isso mesmo, 40 na cabine. Olha lá, filho, já estou 40 na cabine, eu procurei de 36, mano. Não, não, na cabine mesmo, tá. Um só. Três quartos. Tem quanto com nós? Nossa, leãozado caiu aqui perto de mim. Ah, tem que atar só uma arma desse pra matar eles, mano. Tá aqui comigo. Acho que nós deixamos lutear, mas eu não acho o ar. Ai, não tem. Derrubei um, caí. Normal, tio tá indo. Tá salvando ele, vai lá salvar. Fala pra ele, ele tá, bro? Tá aqui em 30 aqui, ó. Nossa, tá. Vem, tá salvando. Meu Deus do céu, ele tá aí. Natália, chega aí. Chega aí. Socorro. E correu. Aí, então. Vai, mas em puta que pariu. Ela tá de arma de rush, velho. Socorro. Não, tá correndo, fez certinho. Ó, tô perto da olha ali embaixo. Meu pai, mas ele nada pra te contestar. É mesmo, filho. Tinha 40 caras na cabine ainda, que me pulou. Eu não vi se não tinha pulado pro lugar. Tem alguém perto de cima. É mesmo. Na tiseira. Ixi, mas não enxerga mesmo. Se eu tô com arma de russo, tá ligado. Quando eu finalizei, eu acho que o filme deitou, mano. Queria salvar. Pô, velho, não tem uma loja. Não tem inalador. Não, não tem. Pô, viadinho, diferente, viado. Não tem visão dele? O Bruno veio de ter lá a gente pra falar assim, ó, os caras tá aí, tava lá tendo na Nath. Uai, será que tá vivo agora? Uai, aquela hora que eu caía, pô, que eu tava trocando embaixo. Porra, velho. Nem puxa a arma. Nossa!
popular, cara. Papa kill, papa kill, papa kill. Eu roubava. Papa kill, Natália, vai, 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 vai. Não, não quero kill, não, quero sobreviver. Nossa, mas só tem um cara. E daí, eu tô tipo 90. Mãe, falou, velho, lá cortou o cabelo. Ô, viado, água assisto, mãe, falou, velho, lá cortou o cabelo. Não sei o que, meu pai tá, meu pai tá. Hã? Mano, esse cara não vaza daqui, velho. Ô, Smith. Ai, pum, é tua. Ragtime, é dragon. Tudo é dog, Terry. Aí, ó. 40 views no avião, maior quantos vivos já tem, ó. 21, tá todo mundo perto. Você viu até, né? Até aqui, né? Assim, acho que não tem nem nome. Será que dá pra mim ir? Por quê? Não, dá pra você esperar. Sei que nem começou. Não. Já tem a Loki na lado. Tchau. Meu Deus! Sabe. Ai, não. Deixa eu tomar. Ei! Mano, eu tô descarregando o pé de novo. Meu Deus, matou, eu só, era só um. Ainda deu carro aí no final, filho. Importante é o último tiro. Que diluído. Ah, puxou uma ferida, filho. Que já deu boiar sozinho, eu já acredito. Eu fico nervosa com ela, vou passar. Tô telando. Tô pegando. Véio, tem um gelo ali. Tô pino pra caralho de P90 e de... como é que fala? Ump. Não dá. Carminha nova lá. E russa, Thompson. Tá louco, a Thompson é boa. Se acertar o primeiro tiro, é 3K. Se você errar também, meu filho. Nossa, mas a Ump também, nossa senhora. Nossa. Eita, véio, tem cara lá. Ih, me viu. Ué? Ai! Tá. Deixa de carro. Como é que ela tá? Incubadora. Mochilinha. Fala mesmo, meu filho. Eu duvido que você consegue ficar lá em cima. Ah, por aí dá. Deu. Nossa, mais uma, não. A bateria tá acabando. Depois você vai abrir de novo, Bruno? Vai? Vai, vamos. Deixa só você carregando, velho. Mas eu fico com exato a vida, mas rápido de novo. Ô louco, viado. Eu tô jogando faz tempo. Joguei CS, peguei MSS. Depois joguei com o Otávio. Aí o Bruno entrou, joguei com o Bruno. Aí eu comecei a jogar squad. É. A gente passar no dedo só jogar. Quando a tela tá agarrando, eu faço isso aqui. Que você faz quando a tela agarra? Faço creme. Ah, como é que tá, rapaz? O Shibart compensa mais.
apanhar com a sola, vai atravessar gelo. Vou pensar de barra e de alto. Dá 150, já põe gelo, só faz assim. Não dá. Tchau. Ok. Pelo menos eu não vou perder tantos pontos. Vou perder uns, só uns 50, eu acho. Ok, Nick. Eu vou perder uns 10. Finalizei uma kill pra você. Tô dado um 100 de dano. Do jeito que caiu, eu pensei que ia ficar, velho, que você deu um tiro só. Eu tava vendo uma folha no vídeo. Oxi, os caras do gás. Os caras tirando os caras vindo do gás. Não sei qual direito. Ele pode não ter 40. Eu me fez VSS. Ô, Bruno. Oi. Conta aí do boiá que eu dei ontem. Tem cara aí perto, eu acho. Ficou um x1 no final, aí você tá ligado, né? Então, tem cara aí na tela. Ah, não. Se tiver, tem uma cavalgada passando aí perto. Escutando só. Calma, deixa eu comentar o nome do jogo. Agora sim. Bruno, deixa o like. É isso, pô. Só dá hora de tirar, pô. Deixa eu me subir no bacalho pra mim. Não sei pra negativa da água, né? Olha! Esses caras do... Sai pela esquerda, pela negativa da água. Vai, errei da cara, hein, meu filho. O cara se destaca, ela tem uma inteligência. Agora eu tive uma corpo de inteligência aqui dentro. Né? E aí, galera? Aí, só você dá hit com 8 kills, 7 kills. Ai. Só não vou tirar não. Puta que pariu, tem cara. Menos você não, continua. Não tem ninguém. Nossa senhora, olha lá. Agora dá pra você roubar umas kills, hein? Na direita sua, aí, ó. Tem cara que tá pro teu lado. Esse carinha vai pegar você aí. Deve estar na esquerda. Vai para a esquerda. Ai, nem viu. Tem outro na direita ali. Três capas. Tá de barra, cola. Eu morri com gás, não tava aqui. Ah, geluda. Puta, deu capa aqui. Ai, dona, gente. Só morreu, porque o cara deu uns 3 fases de mobile ali, que senão. Tô ganhando 7 pontos ainda, meu filho.
Ó, 40 de dano, já. Aí, pro. Nossa senhora. Você vai deixar carregando? Não, dá pra jogar mais um, viu? Então vamos. Você que sabe, mano. Então vamos. Jogar a última aqui. Ei. É. Bora, eu filho. Podia ter virado moita. Pegar o timinho pra ficar carregado tá ali. Peraí, pegar. Poderia ter virado moita, velho. É? Então, não conheço esse dancinho não, já. Bradão, filho, ó. É meu filho, ó. Sim, a lenda, tio Nine, não dá. Vou colocar o nome do filho de tio Nine. Cadê? Cadê a arma? Muito aí, eu vou. Tá muito tarde, né? Falou. Oh. Verdade, ah, né? Eu tenho que mutar também. E... Boa, tô clicando nesse negócio aí, nenhum mutei. Tô falando, viado, não tá eu. Eu tô bem aqui. Leninha de pijama. É. Lá então. Então não posso sair que tá de uma onde de novo, mano. De uma dois já. Você perdeu ponto? Eu de nada, ganhei. Essa é a nave. Dois. Entendeu? Né? O que vale mais, ouro ou diamante? A vida real mesmo. Diamante, né? Será? Por que que não é ouro depois de diamante no jogo? Pô, tem uns caras na nossa experiência, né? Pegar arma que ainda vai matar todo mundo. Dá uma arma louca. Eu dei. Ah, eu só tinha, só peguei a arma que tinha. Eles continuam correndo. Tô de 12 só. Deitei um, viado. Tem 12 velhas. O resto correu pras garagens da frente. Tem rádio no meio do galpão. A gente queria salvar até ele encostei do ninho. Perdi minha kill, mano. Porra. Deitei um. Dá sarro pra mim aqui, Tony. Não, perdi minha vida, velho. Ah, fui. Ô, Natália, dá essa MP5 pra mim? Eu vi parar de salvando hoje. Vai salvar. Tem mais um aqui. Acho que essa cara tá. Bolo! B pode na P40. Quem, de quem que é esse negócio aqui da M14? Da Natália, eu acho. Ô Bruno, você roubou a P40, hein, viado? Ah, é minha? É sua. É, dá, tá com você? Eu tava com não, você, Luca? Fica aí. Tá, eu dropei sem querer. Toma aqui, tem outra aqui, precisa, ó. Você precisa mais dela do que eu, velho. Coitado. É, eu tava com 40, mas... É, eu peguei, o Bruno roubou. Eu acho que foi na Natália, porque ela pegou a 12 velha. 12 velha ficou comigo. Pra entender. E daí? Tá ali, né? Ah, tá.
Ô Bruno, dá um gelo pro seu pinguim fazer outro. Toma aqui. Eu não tenho. Toma aqui, Lucas. Se eu dropar um negocinho de luz, você vai ver, mano. Quem achar a bola de AWM, dá um salve. Ai, tem cara que perde de mim. Ai, meu Deus, onde você tá? Nossa senhora, tá pertinho. Tá sendo Minas antigo. Vem pra cá. Eu me mexer, me mata, filho. Não, pode ficar aí, viu? Nós estamos chegando. Tá na casa N aqui, ó. Na casa branca. Certo, vocês vão lá, vou usar radinho. Nossa senhora. Vou ficar aqui, vou dar um radinho. Eu já tô indo. Já até sei o que tá. Cadê o cara? Eu tô olha na casa dele. Ele tava na casa. Na casa Moene, mas não sei se tá mais. Como ele, cara? Tá na mansão ali. Tá aí, Sul. Ó, tá aí, Scott. Ó, Scott. É Jean Grey. É o quê? Eu não sei o nome dele. Tô lindo. Ele pode ter 40, já. Pulou? Eu matei pula. Tem mais, pai. Vamos chegar aí. É, espera assim. Salve, Edu. Vou pra porta aqui. Eu passei. Ele tava querendo me matar, ele matou. Igual que a hora. Ele. Eu cheguei em pé, gente. Foi desse jeito. Deu 21 de dano. Eu não sei o que. Eu tava de 11. Ah, eu tenho que ir, não. Pega aqui, ó, tem um sobrando. Eu consegui ter pulado. Eu tava todo sempre pro lado, né? O negócio já tava colando. Cadê os gelos pra nós, Bruno? Já fiz um já. Tô com três já. Alguém quer dois dias? Deixa eu ver se eu tenho dois. Eu vou pra AWM, daí. O Lucão quer. O quê? Eu fui a 2x. Nossa, que negócio ruim. Nossa, tem radinho ou que nem? Só esperar fechar. Pra mim. Ah, deixa 2x no meio da aberta, não tô sempre morrendo. Então, é. Senhor. Deixa ele no meio da aberta, se bosta. Né? Nossa, o Bruno tem as cobras, tá ligado? Tá jogando eu com o Bruno e ali. E a Duda, e ela tava falando que era Du, e eu Bruno era tudo, então tá. Mas saiu com 6 kills, 7 kills, e as coisas por nada a ver. Cuidado, né? É, mas na hora que vocês morriam, né? Eu que era a Duda que salvou vocês, né? Tem Bart aqui, ó. Ah, eu quero. Tá na bala muito apertada aí, ó. Dá essa bala aí. Ó, oh, já vai jogar com aqui. Eu vou pegar uma. E é só botar a cara, a jada, matei. Olha lá, o bichão só vai indo, ó. Ô, Bruno. Olha onde vocês estão, hein. Ô, Bruno. Oi. Cai até amanhã agora. Tá vindo o caramelo. Quem? Liga o microfone aí, rapaz. Olha o cara lá. Ah, onde você tá, viado?
Lá em 300. Você nem tá longe. Tá lá embaixo, lá. Já, espera aí, não toca agora não. Esse cara agora é prejuízo. Vou usar o radinho aqui. Eu matei dois na onde, velho? Aqui o que você roubou a mim e a do que você roubou. Tá certo. Tem um squad aqui comigo, ó. Hã? Só pra não ficar sozinho aqui. Nossa senhora, Luca, tá amarrado. Olha aqui, eu vou ficar sozinho aqui contra o squad. Sou o Igor, não. Já tem gente que tá estimulado aí uma semana, já tá de alp, já encaixado. Tá ligado? Alp, Juan. Começando o jogo de duas alp aqui, porque tá bugando minha mira aqui, rapaz. Nossa, e a via Brunão jogando de alp. O Bruno, ele começou a jogar de alp, só depois eu comecei a jogar, mano. Ah, tá tomando culo. E não jogar de alp. Sai fora, mano. Campeão, viado. A Bia. Será que a gente passa nesse que é um lugar para ir, mano? Igual quem viu lá. Não tá solo, falei que ele deu pra colete, viado. E depois ele pegar. Tirou. Ele não tá nada, ele morria. Coisa ruim. Também tô subindo. Mano, eu tô pensando naquele pistolei na guarita, naquela que eu só ia acabar as vivas. Meu pai. Descarregou um pente mesmo, filho. O cara não morreu, velho. Meu pai. Aquele dia, você falou que ia ligar e não ligou. Eu comentei em cheiria, porque eu certamente tá no cima. Dá pra chamar o drop já, vou chamar lá na garagem. Vou chamar na garagem, já tô voltando na cima. Ai, chama de... Ô, Luca! Toma aqui, olha, eu tô com dois. Agora fica. Estressado. Toma aqui, nem aquele lança. Onde é, onde é? O Bruno falou que chamou, mano. Se eu morrer pra esse drop, você vai ver, mano. Mas você não tá aqui, ó? Tem cara lá em cima. Eu dropei. Ah, tá explicado. Ô, Bruno, tá falando seu nome, já. Ó, oh, tô recuando, recuo, Bruno. Pega o seu drop e recuo, viado. Não dá não, viado. Tá onde? Aqui, viu? Só me deu pra baixo. Já tá aí, Bruno. Não precisa, tá tudo aqui. Ah, veio dois aqui. Devia ter ficado todo mundo. Vamos pegar essa guarita aqui, ó. Cadê o Capri, né? Tá. Tá, ele me deu uma balaça. Ah, aí que você vê que bosta. Morreu pro drop? Não, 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 não. Sai fora. Só 200 de dano. Pô, já nós jogamos então, já. Beleza, filho, falou.